O que te impede de você aprender matemática é você não ser constante e não ter paciência. Ah, já vem com um papinho lero lero. Vou te falar o seguinte, vamos lá. Quantas vezes, seja qual for a área da sua vida, seja em aprender algum conhecimento, seja fazer algum esporte, academia, dieta, quantas pessoas se começam e falam, nu, agora vai. Nu, eu falo nu porque eu sou mineirinho, tá? Nu, agora vai. E a pessoa começa a todo vapor, mas não mantém a constância. E aí se frustra com aquilo. Então isso acontece também em matemática. O que acontece? A pessoa chega e fala, não, agora vai. Agora eu vou aprender matemática. De uma vez por todas, agora eu vou aprender matemática. Aí a pessoa começa a estudar. Ela vai tendo dificuldade. Aí ela começa todo vapor, dedica um esforço gigantesco ali, uma semana. E aí não tá vendo muito resultado e fala, ah, não. Matemática não é pra mim, realmente nunca vou aprender matemática. Cara, não tem como na vida... Se você quer ser bom em alguma coisa, não é ser o melhor não, se você quer aprender alguma coisa, cara, você tem que ter constância naquilo. Não tem como você não aprender matemática se você seguir isso que eu tô falando, se você não cometer esses erros que eu tô falando na verdade, né? E manter aí, por exemplo, um mês, dois meses de estudo analisando seus erros, vendo aula, vendo exercício, praticando exercício e não cometendo esses erros que eu falei em geral, não tem como você não aprender. Mas em geral, muitas vezes a pessoa fica o quê? Ela vai ficar lá uma semana... Duas semanas, ela não tem constância e ela não tem paciência. Parece clichê, parece coisa boba. Mas esse erro aqui te impede, tá? Te impede de aprender, te impede de avançar. E normalmente esse erro aqui tem uma coisa que destrói a constância nos estudos e a paciência. Que é o quê? O inimigo dos dois. É a pressa. Você quer aprender para ontem. Você não aprendeu matemática a vida inteira e aí você quer aprender matemática amanhã. Amanhã eu vou pegar e eu vou entender tudo. Não é assim que funciona, tá? Não é assim que funciona. Então tenha constância. E tenha paciência. Lembra que é um processo. Recorda que é um processo.